Bom dia, gente. Bom dia. Hoje foi dia dessa CBR 39, troca de compressor. Tá aí o compressor dela queimado. Já buscamos um novo lá. Vamos fazer o procedimento, troca do filtro, limpeza no sistema. Vamos colocar o fluido refrigerante nela. Essa aí é um R600, tá, gente? Confesso que me deu uma dor de cabeça porque ainda tinha ficado umidade no sistema. Mas nós refazemos o processo de novo e graças a Deus, aí, ó, geladeira funcionando, gelando normalmente de novo. Aí, ó, já tava marcando aí -5,4 aí, galera, ó. E tudo em ordem, né? Mais uma entrega com sucesso aí. Cliente satisfeito. Bora partir para mais uma, né, gente?